No episódio do Edu Responde dessa semana, iremos falar a respeito de três super conteúdos. Falaremos a respeito do diagnóstico de diabetes tipulada, o que é esse diagnóstico. Falaremos também a respeito de manchas escuras, qual é a relação que possui com o diagnóstico de diabetes e também falaremos a respeito de uma variação de glicemia ocorrendo entre 100 e 130. Será que são valores interessantes para quem tem diabetes? Três super conteúdos, então já aproveita, assista até o final, pois eu tenho certeza que você sairá daqui aprendendo cada vez mais. Se você já é inscrito aqui do canal, com certeza você já deixou o seu joinha na confiança. Se você ainda não é inscrito, calma aí, espere, pois se você aprender algo novo, aprender algo que realmente agregou para o seu diagnóstico de diabetes, aí você considera deixar o seu joinha, se inscrever no canal, ativar as notificações, pois dessa forma você se torna parte do canal Edu Diabetes, tá certo? E no vídeo do Edu Responde dessa semana teremos muito conteúdo legal, então vamos para as perguntas. E a pergunta de número 1, ela é a seguinte: Edu, diagnóstico de diabetes tipulada. Já tem que iniciar com insulinas? Médica receitou somente glifage. Hemoglobina glicada deu 5,9. O diagnóstico de diabetes tipulada é um diagnóstico que a gente não vê com tanta frequência, pois geralmente a gente acaba associando diabetes principalmente ao tipo 2 e também ao tipo 1. Mas o diabetes tipulada é um diagnóstico que geralmente acontece em pessoas de maior idade, ou seja, em adultos, onde basicamente ele acontece de forma latente, aos poucos, onde as células betas começam a ser destruídas pelo próprio sistema imunológico do corpo. Então, o diagnóstico de diabetes tipulada é basicamente uma doença autoimune. É um diabetes autoimune onde o próprio organismo acaba destruindo as células betas que são responsáveis por produzir a insulina. Esse é um ponto super importante para que vocês possam entender o que é diabetes tipulada. A partir do momento que essa célula beta acaba sendo destruída de forma devagar, a glicose acaba se aumentando, o que pode se confundir, por exemplo, com o diagnóstico de diabetes tipo 2, que a gente observa muito em pacientes que têm diagnóstico de diabetes tipo 2 ou tipulada, que geralmente o médico sim vai começar a prescrever somente anti-hipoglicemiantes orais, como no caso o glifage, porém, de acordo com a evolução da doença, a glicemia acaba se descontrolando, a glicada continua aumentando, o médico precisa fazer alguns exames específicos para verificar se realmente é diabetes tipo 2 ou diabetes tipulada. Por isso, é super importante fazer um check-up geral de exames para verificar que realmente você tem, qual o diagnóstico exato. E uma forma de verificar se você possui diagnóstico de diabetes tipulada é através do exame de anticorpos que estão sendo produzidos para destruir as suas próprias células produtoras de insulina, que no caso são as células beta. Então, em pacientes com diabetes tipulada, a gente observa muito a produção desses anticorpos que também geralmente são verificados em pacientes com diabetes tipo 1. Porém, geralmente em pacientes diabéticos tipo 1, essa destruição das células acaba acontecendo de forma muito mais pontual, muito mais rápida. Então, se você está com a sua glicose sempre subindo, a sua glicada sempre subindo, por mais que você esteja praticando bons hábitos alimentares, pode ser que o seu diabetes tipo 2 não seja exatamente esse diagnóstico, pode ser diabetes tipulada, esse é um ponto super importante. Então, para verificar se é diabetes tipulada, a gente faz esse exame para verificar a produção de anticorpos de destruição que estão acabando acometendo o seu
a sua produção de insulina. Esse é um ponto super importante. Caso não tenha nenhum anticorpo em relação à destruição dessas células, aí você pode se assegurar que provavelmente será um diagnóstico de diabetes tipo 2. Mas, voltando à pergunta, sim, é normal o paciente geralmente começar apenas com a utilização de anti-hipoglicemiantes orais, como no caso o Glifage, pois as células são destruídas de forma latente, de forma devagar, e isso acaba facilitando com que somente um medicamento Glifage, por exemplo, possa, entre aspas, dar conta da glicose que possa estar se elevando. Porém, o que a gente acaba observando muito é que ao longo de um ano, dois anos, três anos, a utilização de insulina acaba sendo inevitável, pois dessa forma as células produtoras de insulina elas vão se esgotando e, consequentemente, após o esgotamento total, você não tem mais produção endógena de insulina. Ou seja, seu corpo não produz mais insulina e você precisa fazer, sim, a utilização de insulina exógena. Ou seja, aplicando a insulina no seu corpo diariamente. Então, a gente observa muito esses casos, pois, geralmente, começa com anti-hipoglicemiante e, ao longo de um ano, já começa a utilização de insulina, geralmente uma insulina inicial de uso prolongado, ou NPH, ou aglargina, ou atreziba. Esse é um ponto interessante para que você saiba. E, devido ao esgotamento dessas células produtoras de insulina, o médico acaba prescrevendo também uma insulina de ação rápida ou ultra rápida, como no caso insulina regular, que é uma insulina de ação rápida, ou NovoRapid, ou outras insulinas de ação ultra rápida, tá certo? Então, a gente precisa entender esses pontos. Caso você não esteja sentindo tanta segurança em relação à sua médica, não hesite em procurar uma segunda opinião, refaça alguns exames, verifique como está a produção de insulina, se ela diminuiu ainda mais, pois dessa forma você pode acabar precisando ter que começar a utilizar a insulina. Mas somente o seu médico quem irá fornecer essa prescrição de insulina. É um ponto super importante que você precisa levar em consideração. Tá certo? Então, não deixe de continuar aprendendo sobre o assunto, questione, busque uma segunda opinião, pois dessa forma que a gente consegue alcançar um tratamento mais equilibrado, um tratamento mais saudável e um tratamento mais inteligente para nós. Tá ok? E a pergunta de número 2, ela é a seguinte. Edu, tenho manchas escuras nos pés. É algo relacionado com o diabetes? E a resposta é que pode sim ser sinal de um aparecimento de resistência à insulina mais elevado. Geralmente, manchas escuras em pacientes que possuem diagnóstico de diabetes se chama acantose nigricans, que é o aparecimento de manchas escuras principalmente aqui no pescoço e nas axilas. E isso é sinal de resistência à insulina elevada. Então, se você está com aparecimento dessas manchas, é bom verificar como anda o diagnóstico do seu diabetes, verificar glicada, verificar também glicose em jejum, glicemia pós-prandial, verificar também alguns indicadores de resistência à insulina, como o indicador OMA-IR, que verifica se está com a resistência à insulina elevada. E o principal, você precisa melhorar alguns hábitos de vida. Geralmente, pacientes que têm acantose nigricans são pacientes com excesso de peso, que não praticam atividade física, que estão com a resistência à insulina elevada e também estão com a glicose descontrolada. Então, para você melhorar esse quadro, você precisa mudar os seus hábitos de forma pontual. Melhorar a sua alimentação, cortar fast food, parar de consumir doces em geral, começar a praticar alguma atividade física para, consequentemente, você perder peso corporal e também diminuir a resistência à insulina. Essas manchas tendem a desaparecer com o passar do tempo, com a diminuição da resistência à insulina, e isso pode ser revertido, sim.
Caso você não tenha nenhum descontrole do seu diagnóstico de diabetes, é bom procurar um médico dermatologista para que ele possa fazer uma avaliação mais detalhada e verificar um possível diagnóstico para suas manchas. É dessa forma que a gente acaba conduzindo de uma maneira muito mais inteligente, uma maneira muito mais sadia e que vá facilitar muito resolver qualquer possível questão que você venha a ter, tá ok? E a pergunta de número 3, ela é a seguinte. Edu, glicemia diária alternando entre 100 e 130, está num bom controle? E a resposta é que sim. Se você tem um diagnóstico de diabetes tipo 2 ou diabetes tipo 1, manter a glicose entre 130 e 100 é muito bom. Isso irá promover uma média de glicemia de mais ou menos 115, 120, que é uma glicada perto de 6. E isso ajuda muito o paciente a ter qualidade de vida, um bom controle e, o principal, viver livre de qualquer possível complicação. A gente tem que manter, sim, essa glicose dentro de um alvo. Ou seja, manter próximo de 100 até, no máximo, 130, 140. Isso vai te promover uma boa glicada e, consequentemente, também muito menos probabilidade de desenvolver alguma complicação a médio e longo prazo. Então, mantenha a sua glicemia dentro desses valores, meça a glicose com frequência, no caso, a ponta de dedo, e assim, se você conseguir manter dentro desses valores, muito provavelmente, se você faz a utilização, por exemplo, de um glifage, o seu médico tende a retirar, tende a diminuir as dosagens e isso é muito satisfatório para quem tem diagnóstico de diabetes, tá ok? E essas foram as 3 perguntas que vieram lá do meu Instagram. Se você ainda não se inscreveu no meu Instagram, vai lá, clica aqui no link da descrição, me siga, faça parte da comunidade Edu Diabetes. Eu deixo perguntas, caixinhas de pergunta toda semana, vai lá, deixa a sua dúvida e a sua dúvida possa ser algum tema de vídeo aqui no canal no YouTube. E é dessa forma que a gente joga cada vez mais informações de qualidade, de valor para você continuar evoluindo o seu tratamento de forma positiva e, consequentemente, com muita saúde. Se você está assistindo até agora, é sinal de que você gostou do conteúdo. Deixe o seu joinha, pois dessa forma você avisa por o YouTube que é um conteúdo de relevância, que vai ajudar outras pessoas e ele acaba distribuindo mais o meu conteúdo e o canal Edu Diabetes continua sempre crescendo, evoluindo da melhor forma possível. Também não deixe de compartilhar esse vídeo, mande no grupo do WhatsApp, do Facebook, do Instagram, pois dessa forma você também ajuda no crescimento, tá certo? Aqui ao lado eu vou deixar mais um super conteúdo para você continuar aprendendo mais sobre diabetes, então continue, maratone todos os vídeos do canal, aprenda, evolua e viva de equilíbrio, com qualidade e sem o risco de ter alguma complicação relacionada ao mau controle do diagnóstico de diabetes. Tá certo? Então, nós iremos ficar por aqui. Fiquem todos com Deus e até mais.